Felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Guilherme e Priscila, resolveram estabelecer o seu novo lar. Nós estamos aqui reunidos para uma celebração, uma cerimônia muito importante. Pedir permissão a Deus para que possamos constituir família. É para isso que serve essa cerimônia. Irmãs em Cristo, peçamos a Deus por Guilherme e Priscila, que iniciam a vida matrimonial e se aproximam deste altar para participar do corpo e do sangue de Cristo, a fim de que permaneçam unidos no seu amor.